E uma, duas, vou vender. Uma, duas, é venda. 140. É um Vectra sedã. Chegou funcionando esse Vectra. Motor queima óleo, luz do airbag acesa, vidro traseiro blindado. Para-brisa sem blindagem. Registro de dado de laudo por conta do arrematante. Vidro das portas dianteiras e traseiras, direita e esquerda, não originais. Considerem-se unzidos. Pontos de solda no painel traseiro, assoalho do porta-malas e na alma do para-choque traseiro. Gasolina Alckmin GNV com kit GNV por conta do arrematante. Chassi com amolgamento. Documento pronto. E eu tenho 12 mil nele. 12 mil. 12 mil, 12 mil, 12 mil. E vale. 12 mil, 12 mil, 12 mil. 12 mil. Mais 100 reais já leva o Vectra. Mais 100, mais 100, mais 100. 12, 100 já leva agora. 12 mil e 100, 100, 100. Vende o Vectra agora. Elite. É um Elite. É o top. Elite. E 12, 100 leva agora. Mais 100 reais. Alguém me confirma? 12.100 no Vectra Elite Sedan. Uma. Ele é 7.7 ano modelo. Quem me confirma 12.100, senhores? Alguém tem interesse? 12.100. 100, 100. Uma. 12.100, 100, 100. Alguém me confirma? 12.100. Não? Vamos condicionar. 10.000. 9.900, 10 mil, eu levo o condicional. 10 mil, o Vectra Elite. Alguém confirma 10 mil? É, só confirmar, eu condiciono. Preço excelente, se liberar, hein? É um Elite 7.7 ano modelo. O documento está pronto já. Não sei se está pronto, tá? Deixa eu ver aqui. R$ 10.000, confirma, eu condiciono. Alguém tem interesse? Documento está pronto, sim, já leva o carro e o documento. 10 mil. Então vou condicionar, não quer, por enquanto não, repasse, vai 10. Perder, hein? Olha que beleza. Pensou se andando de Vectra Elite? Meio blindado. E vou condicionar online. E vou condicionar online, online, online. Olha lá, tá vendo? Vai perder o carro. E 10 mil, 10 mil, vou condicionar, não quer mesmo? Uma. E 10 duas. E 10 mil. Condicional, obrigado, online. Lote 151, 2 e 3, retirou. 154. É um Honda Civic LXS 2008, 8 ano modelo, chave danificada, é no estado que se encontra, e eu já tenho quanto? Já tenho 20 mil, 20 mil e vamos em frente, 20 mil, 20 mil, 20 mil, e vale, o Honda Civic 20 mil, 20 mil, 20 mil, um LXS Flex, e vale, 20 mil, 20 mil, 20 mil, e vamos em frente, 20 mil, e vale, carro 2008, 8 ano modelo, 20 mil, 20 mil no Honda Civic, 20 mil, 20 mil, 20 mil reais, uma, e vamos em frente, e 200, 200 online, 200 online, 20 mil e 200, 200, 200, 200, e vou vender, liberar, liberou, 200, vou vender online, online, 20 mil e 200, e valem, vale, 400, 400 online, quem pagar mais leva o Honda Civic, 20 mil e 700 online, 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 e vale, para vender, 20.600 e vou vender, 800 no auditório, 800 no carro, 800 no carro, 20.800 e vale, 20.800, vou vender no auditório, uma, e 20.888821, arredondou online, 200, voltou, 200 voltou, 21 e 200 aqui no auditório, vale, vou vender, 1.400. E 600, voltou no auditório, voltou, 21 e 600, 600, e vou vender, 22, é seu, 22 mil, é seu, 22 mil, uma, 22 mil, vou vender, 200, online, 400, 400 é seu, 400 é seu, 22 e 400, vou vender, uma, 22 e 400, vou vender, duas, 22 e 400.
vendido para o senhor aqui no auditório, obrigado, 22.400. 7.9 é um ponto atractivo e 12.13. Painel traseiro e caixa de estepe amassados. É no estado que se encontra. E eu já tenho 18 mil no ponto. E 400 e 600. 14.600, 600, 600. 18.600, 18.600, 600 e vale, 18.600 no ponto e vamos em frente, 18.600, 600 e vale, documento em andamento, 18.600 e vale, hein? E vale, 600, 18.600 e vamos em frente, 600 no ponto, carro 12.13 e 600 eu tenho, 18.600, 600 e vamos em frente no ponto, carro 2012-13, modelo 13 e 18.600, uma... E tá bem próximo, hein? E vale. 18.600, 600. Vamos lá. 800 online. 800 online, online. 18.800. Tá tudo no online. 18.800. E vale. E vou vender. Tá liberado. Vou vender online. 18.800. Vou vender. Liberado. 18.800. Vou vender. Online. Uma. 19. 19 online. 19 mil. Tá tudo no online. Online, 19 no ponto, 19 mil no Attractive. Uma, 19 mil vou vender online. Duas, online. 200 online, 200 online, vale, 19, 200, tá tudo no online, vou vender online, vou vender, 400 online, 19, 400, tá tudo no online, vou fechar, vou vender online no ponto, 19, 400, vou fechar, vou vender, 19, 400, uma, e 19 mil, e 400, vou vender online. E 500, mais 100. 19,5, vou vender online. 600 online, vamos em frente. 600, tá tudo online, vou fechar online. Uma, e 600 online. Duas, 19 mil. E 600... Vendido online, obrigado. 185, 25 mil tenho confirmado. E vou condicionar, 25 mil, vou levar condicional, 25 mil. Uma, 25 mil vou condicionar. Duas, 25 mil. Condicionou mais um. 187 é um HB20. 2012-13, estado. E eu tenho 28 mil online confirmado, 28 mil online, 28 mil no HB20, carro, olha só que beleza, 28 mil e vale, vou levar condicional, e tá bem próximo, tá bem quase liberado, 28 mil é condicional online, 28 mil vou condicionar online, 28 mil, uma... E 28 mil vou condicionar online. E 28 mil. Condicionou, obrigado.